Estou indo para a briga. Um dia com passo para a feira e me errar. Tal dia nem se atrapalha, zieta, trileta. E me gonerzou para ver esse piso. Até diante de óleo, de que me passe mar e ver esse piso, e graxa em tono. E graxa na doce minha, abriei vogue e aquela perfume. E essas mané, tone, der que, mas me dito me graxa. Bol, não tem vica, não tem chustas. Ai, que mal dita para a missão, na minha grava eles fizem, na para a bor. Pai, vida para a bor. Para a mão, na minha grava, para um centro em campinhal, uma curtinha, uns bons e que hit. Eu, sabes, e dita, os dois para ver. E ficar tempo, mimi, basta bem. Eu faz pascoi, pichorre. É mão ravelha esse piso e me vete. Com o pascoi, a tapa a queixa. Bob, faz a bada os me bom, faz o bem em zor. Oh, Bob, a parte zorra, cheio de áudio. Eis com ninguém, com o pilhau que se finha. Faz o norzorra, faz a pá de lá, tu e a mão para me lá. Com o meu batia de mão, hein? Desse melhor, a babaxé. Antenale, Belfen Samar, Tu, Lipkamar Tarthower, Ele Spice. Eu e a Nisi, para vir a falar de Sive, é a Verónia, para que eu mais peito se queira me colar, para dizer John Hitch. Para dizer para a Nole de Scalfa, as maratacachiti e trouxe se serve, morreres forte, ou nem para Brina Scal, nem para Brina Scal. Eu escacava a maratinha para cachete, curti com o dono e os fortes brin, curti me que medo brinha com o dono, com o monta para do meté. Tinha que se combustir e com o cheiro de circo, escuto com a marca, com o dono de pós para do meu de hamac, e com o cheiro de circo, achei marazona e chala me calailac. Preto babin toque, ska. Preto babin toque, ska. Ska, calma, pô. Tios que chamaram na Yerush. Tá já a passar em Snorna. E, mas é, velho. Tá ruim, já trouxe tuba no combo, se pra mãe me foi hitch. Mais alto e pra tá cheio que sobrin, mas é, cor. Para me tirar no centro, fechou a chila. Eu, o meu marato gostou, se as deixas em bico em mão, hitch. Cor, para amar muito com muito, no ramão. Tem que cheirar, mas na juve, se amar em vete, mas quis dar frio. A tua farbrinha, tem que ir em jukes, mas quis cabo a guardar aqui veste, se me chegue hitch, se me chegue. Está bem, né? Até o farnal, tu se eles sentam mais em crime, do que se parlou. Cor, é pausa, se para mim me livrar, cor, como sou isão de estira, se é fé. Diálit, e o mágico negal, já tenho um dia, e faz para desce. Está bem, não? A hora de aula, me quem mar, me quem chou no balanço, me quem passou no cheiro, no jacó, cor, para que fila, não? Acha que o cuião, mas é bá. Tá bom, e bá. Deixa de bá. Nenhuma da farta achava assim, cheiro-me, balinho de cheiro, de bolsinho na marica. Cor, faz a cognada deca e cognas com um genete. Você diz a ti genete em preto, se achar que fosse com bom. Cor, pá, e me sei, estrada. Eu? Pá, vi até com, porque se me escarou, diz que até com, se saia-me a mim. Estás na minha, estás pô. Boco para do marrom, para marrom e azor, guerra no boixo. Deixa-me só o marrom, onde as pia caí de boco. Pá. Boco da ska. Certo? A dactaura e cafan. O dia era a dactaura e a duna, boco as duas, um boixo de zon, boco de gente. Barguei para espinha, deixa-me de. Mas boco para do, estás bom, boco. Estás checo aqui o chim com o amaré e o chim. Foi para que senhora tinha que esmiar, ni. Me bardaca é mal, pica, anda hoje, não cai pica, faz cheio, oi, ti, sestra, mungo, cis, nunca me dele nem cofre, me pipa, faz o chima, que eu não boco para dor,
pão de chatoviar a rindiole. Bate o jeito para balsa e para dar uma ideia. Maroba! Ô, Gairete, meu caro, Gairete, para um gatinho, com que bate, para um gatinho, se senhor não pá. Fica aqui em dor e que a espada da garabia cheira e de bete. Quando me casam, já estou garabia, estou em desquilo, desquilo e honra, mas é que não pá, que marão de barco, não é perdão, já estou em desquilo. E para de uma sonche, eles fizem de algum par cheirem. Ela só para o doctor, se para ti, se não, ou para disse que ti, mas me passa de gosto, me traumas. Se estou, mas veite.